Para a primeira secretaria, deputado José Geraldo. Deputado Toninho Andrade, na segunda secretaria. Com a palavra, primeiro secretário, deputado José Geraldo, para proceder à leitura do texto bíblico. Em obediência à verdade, tendes purificado as vossas almas para praticardes um amor fraterno e sincero. Amai-vos, pois, uns aos outros ardentemente e do fundo do coração. 1 São Pedro, capítulo 1, versículo 22. Feito a leitura do texto bíblico, com a palavra o deputado Toninho Andrade, para informar os números das atas das sessões anteriores a serem deliberadas. Senhor presidente, eu peço a Vossa Excelência que transfira a ata para que seja lida na sessão subsequente. Muito bem, que seja feita a leitura na sessão seguinte. Com a palavra o deputado José Geraldo, primeiro secretário, para proceder à leitura da matéria constante do expediente. Mensagem número 88/2013, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei número 70/2013, que dispõe sobre a carreira e o subsídio dos policiais militares do estado do Tocantins e adota outras providências. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Mensagem número 87/2013, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei número 69/2013, que dispõe sobre a carreira e o subsídio dos bombeiros militares do estado do Tocantins e adota outras providências. A publicação e, posteriormente, encaminha-se à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Mensagem número 86/2013, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei número 71/2013, que altera a Lei 2.317, de 30 de março de 2010, que institui o Plano de Empregos, Carreiras e Salários da Fundação Universidade do Tocantins, UNITINS. A publicação e, posteriormente, encaminha-se à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Eram as matérias que constavam para o expediente, senhor presidente. Passamos, então, à apresentação de matérias. Para, se tiverem matérias a apresentar, momento oportuno, não havendo, com a palavra, a deputada Amália Santana, para a apresentação de matérias. Senhor presidente, como eu havia pedido ontem, antes mesmo de apresentar formalmente o documento, estou apresentando a moção de pesar pela morte do senador João Ribeiro e aberto para todos os deputados que queiram também subscrever. Com a palavra o deputado José Geraldo. Senhor presidente, aproveitar para solicitar a deputada Amália Santana a subscrição desse voto de pesar e, em seguida, solicitar a Vossa Excelência que conste como visita ilustre esse parlamento a minha amiga Glória Carrilho, esposa do deputado Damaso, que se encontra aqui com a família, que nos honram muito com as presenças nessa manhã, bem como todos aqueles que estão conosco aqui no plenário dessa Casa de Leis e aqueles que estão conosco via TV Assembleia. Obrigado, senhor presidente. Também fazendo o registro das pessoas ilustres mencionadas pelo deputado José Geraldo, fazer também aqui o registro do Serjão, lá de Divinópolis, amigo meu, registro como visita ilustre desse parlamento.
E eu quero também apresentar uma moção de pesar à família do senador João Ribeiro. Com a palavra o deputado Osíris Damásio. Senhor presidente, para solicitar de Vossa Excelência a deputada Amália para me subscrever essa moção de pesar, que entendo que tem que ser a casa, deveria ter apresentado em nome de todos os parlamentares, mas como ela deixou aberto, eu acho que atende a todos. Passamos aí um pouco despercebido ontem, no discurso do Stanley Bucar, onde a gente ia alertar a casa para poder fazer essa moção de pesar. E solicitar de Vossa Excelência que possa estar com presença ilustre aí a minha esposa Glória, o Matheus, a Marina e o Samuel, que já estão aí pressionando para poder acabar a sessão para nós viajar, viu, presidente? Com alegria que faço registro da esposa do deputado Osíris Damásio, a dona Glória, e os seus filhos que o acompanham. E já agradecemos a tolerância, mas é para o bem do Estado do Tocantins. Deputado Osíris, a moção de pesar pode ser feita uma por cada parlamentar e pode ser feita as subscrições. Não necessariamente tem que ser uma só moção de pesar. Então, quem quiser apresentar ou subscrever a moção de pesar já apresentada pela deputada Amália Santana, é regimental. Encerrada a apresentação de matérias, passo a palavra ao deputado Toninho Andrade para informar os oradores inscritos do pequeno e do grande expediente. Senhor presidente, pequeno expediente está inscrito o deputado Stalin Bucardo, Solidariedade. E no grande expediente está inscrito também o deputado Stalin Bucardo, Solidariedade. Pois não, deputado Bonifácio. Eu deixei um bilhete bem ali em cima pedindo a minha inscrição. Em cima daquela mesa, colado. Não viro. Então solicito a minha inscrição porque eu externei a minha vontade de me inscrever. Tudo bem. No pequeno expediente, deputado? Pequeno e no grande. No pequeno e no grande. Pois Vossa Excelência tem 5 minutos, deputado, no pequeno expediente. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, imprensa. O parlamento do Tocantins às vezes claudica, mas produz. Nós, há 2 semanas atrás, votamos aqui a medida provisória 21, que se refere à Polícia Civil do nosso Estado, e ali uma emenda encabeçada pelo deputado Zé Bonifácio, defendida ardorosamente por quase todos os deputados, e aqui venho citar o deputado Stanley Bucar, e aprovada por unanimidade, foi sancionado ontem esse projeto com esta emenda, sem vetos pelo senhor governador do Estado. Particularmente, fiquei feliz e externo aqui a alegria de todos os deputados que unanimemente votaram a favor deste projeto, que tira da injustiça, tal qual os remanescentes de Goiás,
aqueles que, durante longos 15 anos, clamavam por justiça. Mas ensina a Bíblia que a Deus vela e adora a persistência. A viúva que pedia a um juiz sem coração, desumano, que não respeitava Deus e ninguém, clamava por justiça todos os dias. Um dia teve a justiça dada pelo aquele juiz por causa da sua persistência. A luta dos peritos policiais, durante longos 15 anos, obteve, pela mão desta Assembleia, dos nossos deputados, e pela mão do governador Siqueira Campos, que sancionou a lei, a vitória almejada, sofrida e suada. Mas eu gostaria hoje não de tratar deste assunto, e mais de outro assunto. Ainda na minha cidade, assisti à manifestação da OAB sobre a possível criação de um tribunal de contas. De repente, eu adotei logo a posição da OAB e fui no artigo 31, parágrafo 4 da Constituição Federal e, no meu entendimento jurídico, interpretei ali que era inconstitucional qualquer criação de tribunal de contas de municípios. Quando cheguei aqui, o deputado Santaragão me perguntou se eu era a favor do tribunal de contas. E eu disse, eu sou contra, até o OAB é contra. Ele disse, porque é inconstitucional. Ele disse, mas existe um parecer do Supremo Tribunal Federal dizendo que é constitucional. Eu disse, não acredito. E ele não quis me dar, disse para mim não votar a favor, se fosse o caso. Gente, a pior coisa do mundo são os representantes da opinião pública, aqueles que fazem a opinião às autoridades prestarem informação errada. Tentar levar a opinião pública em erro. E mandei puxar a manifestação da OAB. Ela diz o seguinte, rumores diz que o governo pretende colocar na pauta da Assembleia Legislativa a criação do TCM. Provocou imediata, reação imediata da OAB ontem, 23. Ainda ameaça, vejam só. Isso é uma infâmia, gente. A OAB adverte que qualquer iniciativa de criação do TCM trará em seu conteúdo violações à ordem jurídica. Consta que se abstenham de promover a criação de órgão dessa natureza, evitando-se a propositura de medidas judiciais contrárias à medida que eleva gastos públicos desnecessariamente. A OAB está nos ameaçando. Doutor Epitácio, eu não acredito que a OAB seja constituída de advogados analfabetos, que não tenham conhecimento da lei, da legislação. Este poder é um poder livre, independente, mesmo que independente, entre aspas, em alguns momentos, mas independente. Valer as decisões do Supremo Tribunal Federal. A OAB me induziu, inicialmente em erro, porque me fez acreditar que a inconstitucionalidade era realmente existente. Aí eu fui atrás, o Aragão parece que é o meu guru, ele que me indica as coisas, né? Fui atrás e ontem peguei aqui, ó, parágrafo 4º, artigo 31 da Constituição Federal. É vedada a criação de tribunais, conselhos ou órgãos de contas municipais. E eu acreditei que realmente é vedado.
Agora vamos ver o que é que diz aqui. Municípios e tribunais de contas. A Constituição da República impede que os municípios criem os seus próprios tribunais, conselhos ou órgãos de contas municipais. E vejam bem, o que é que a OAB ignora? Será que é burrice da OAB? Mas permite que os Estados-membros, mediante autônoma deliberação, instituam órgão estadual denominado Conselho Tribunal de Contas dos Municípios. Relator ministro Otávio Galotti, ADI 445 DF. Relator ministro Nery da Silveira, incumbido de auxiliar as câmaras municipais no exercício de seu poder de controle externo. Esses conselhos ou tribunais de contas dos municípios, embora qualificados como órgãos estaduais, atuam onde tenham sido instituídos, como órgãos auxiliares e de cooperação técnica das câmaras de vereadores. A prestação de contas desses tribunais de contas dos municípios, que são estaduais, há de se fazer por isso mesmo perante o Tribunal de Contas do próprio Estado e não perante a Assembleia Legislativa do Estado membro. Vejam, senhores, o Tribunal de Contas do município é um órgão adstrito ao Tribunal de Contas, que participa da mesma verba orçamentária do TCE, a quem deve prestar contas. Então, a OAB não está querendo nos induzir em erro, não está querendo manipular a opinião pública para dizer que o TCM é inconstitucional, que é ilegal, que eles vão entrar na justiça, e nos ameaçando para que nos abstenhamos de exercitar a nossa função, que é a legislativa. Eu quero deixar aqui o meu repúdio à Ordem dos Advogados do Brasil, seccional do Tocantins, porque, no mínimo, eles não estão entendendo de lei, de jurisprudência, de Constituição e nem do Supremo Tribunal Federal. Muito obrigado. Com a palavra, o orador devidamente inscrito, num prazo de até 5 minutos, deputado Stalin Bucar. Senhor presidente, eu declino da tribuna. Eu quero fazer constar como visitas ilustres a esse parlamento, representando a Associação dos Cartórios de Registro do Tocantins, o Geraldo Moromisato e o Valdiran Casimiro, o senhor presidente da Associação dos Subtenentes e Sargentos da Polícia Militar e Bombeiros Militares, subtenente Marconi de Souza. Com a palavra ao primeiro secretário, o deputado José Geraldo, para proceder à leitura da matéria constante da ordem do dia. Ordem do dia, sessão extraordinária número 37, para discussão em plenário no dia 27 de dezembro de 2012. Processos em 2 turnos de discussão e votação. Processos em primeira fase de discussão e votação. PLG 26, substitutivo. Processo número 406/2013, autor, governador do Estado. Assunto: altera a lei 1758, de 2 de janeiro de 2007, que trata da Agência Tocantinense de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, ATR. Parecer favorável com substitutivo. Eu vou suspender a sessão por 2 minutos até que a ordem do dia seja distribuída as cópias da ordem do dia. Está suspensa a sessão por até 2 minutos. Convido o deputado Tonho Andrade para a segunda secretaria.
Deputado José Geraldo, para a primeira secretaria. Dando prosseguimento na ordem do dia, solicito que o primeiro secretário, deputado José Geraldo, possa refazer a leitura da PLG 26. PLG 26, substitutivo. Processo número 406/2013, autor, governador do estado. Assunto: altera a lei 1758 de 2 de janeiro de 2007, que trata da Agência Tocantinense de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, ATR. Parecer favorável com substitutivo. Está em discussão o PLG 26. Cerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovarem, querem ficar com a comissão. Os contrários, se manifestam. Aprovado em primeiro turno, vai ao segundo turno de discussão e votação. PLG 65, processo 593/2013, autor, governador do estado. Assunto: dispõe sobre a política de turismo sustentável do estado do Tocantins e adota outras providências. Com parecer favorável. Está em discussão. Para a discussão da matéria, o deputado José Geraldo. Encerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovarem, querem ficar com a comissão. Os contrários, se manifestam. Aprovado em primeiro turno, vai ao segundo turno de discussão e votação. PL 25, processo número 143/2013, autor, deputado José Geraldo. Assunto: declara de utilidade pública estadual a Associação dos Oficiais de Arbitragem do Tocantins, ASFATO. Com parecer favorável. Está em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovarem, querem ficar como estão. Os contrários, se manifestam. Aprovada em primeiro turno, vai ao segundo turno de discussão e votação. PL 164, processo número 592/2013, autor deputado Sandoval Cardoso. Assunto: concede título de cidadão tocantinense ao senhor Rodolfo Petrilli. Com parecer favorável. Está em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovarem, querem ficar como estão. Os contrários, se manifestam. Aprovado em primeira fase de discussão, vai à segunda fase de discussão e votação. Projeto de lei complementar número 6, processo número 531/2013. Autor, governador do estado. Assunto: institui a região metropolitana de Palmas, Metropalmas, e adota outras providências. Para encaminhamento do voto, o deputado... Ok, para encaminhamento do voto, o deputado Zé Roberto. Vai discutir matéria, não encaminhar voto, não. É para Vossa Excelência, tá, apertou o painel. Eu vou conceder a palavra, Vossa Excelência. Para discussão da matéria, o deputado Marcelo Leles. Por um prazo de 10 minutos. Senhor presidente, senhores deputados,
deputada Amália Santana, senhores e senhoras, oficiais da Polícia Militar que se fazem presentes, todos os que estão aqui nessa manhã. Senhor presidente, hoje, nesse momento, no momento em que nós estamos discutindo a criação da região metropolitana de Palmas, no meu entendimento, é um dos momentos mais tristes dessa Casa de Leis. Vossa Excelência, usando da força bruta da presidência, Vossa Excelência passa por cima de tudo o que é mais sagrado nessa casa. O que é mais sagrado nessa casa, senhor presidente, é a discussão democrática. O que é mais sagrado nessa casa é que todos os parlamentares possam usar do seu direito de representantes do povo tocantinense e debater profundamente cada matéria. O senhor comete um ato inédito, avocando para o plenário uma matéria que nem passou pela CCJ. Mas pior, senhor presidente, o senhor faz isso com a consciência plena. Eu fui testemunha do presidente da CCJ, deputado Amélio Caires, se reportando diretamente a Vossa Excelência e dizendo com todas as letras: presidente, eu recebi a matéria e encaminhei para a Procuradoria da Casa. E a matéria por 45 dias ficou parada na Procuradoria. E eu pergunto a Vossa Excelência, a quem a Procuradoria dessa Casa deve satisfação? Deve satisfação a Vossa Excelência. Eu assisti o deputado Wanderlei Barbosa, deputado autor inicial dessa matéria, chegar à Casa de Leis com a mesma indignação que nós estávamos. Porque o projeto que ele idealizou, o projeto em que ele está andando o estado todo, discutindo nas câmaras, com os vereadores, com os prefeitos, não era para ser tratado dessa maneira. Eu oficializei, senhor presidente, todos os prefeitos da região central de Palmas, do estado, os presidentes de Câmara, encaminhei uma cópia do projeto a todos eles. E no ofício disse: olha, apreciem o projeto. O projeto parece ser muito bom, mas apreciem. Se houverem sugestões, se houverem preocupações, haverá o momento adequado para a discussão. Na comissão de mérito, na comissão de desenvolvimento urbano, todos já estão convidados previamente para vir até aqui e fazer a discussão. Tragam as suas sugestões. Agora, senhor presidente, eu vou ter que oficializar de novo, explicando a cada prefeito, a cada presidente de Câmara, os motivos pelos quais a discussão não vai acontecer. Essa casa se agacha nesse momento. Essa casa está agachada nesse momento. Senhor presidente, a única sugestão que faço aos parlamentares, já que Vossa Excelência, usando da sua força, arrebenta todos os caminhos dessa casa e faz como Vossa Excelência ou como o governo quer, a sugestão que faço é que nós se abstenha de votar nessa matéria. Porque a matéria, deputado Wanderlei, de vossa autoria, nos parece muito boa. Uma interrogação vem à nossa cabeça: por que uma manobra dessa envergadura? Por quê? Por que desgastar a casa nesse nível? Por que o presidente dessa casa
jovem político, deputado Sandoval, se prestar a um papel desse? Aí começa uma interrogação. O que tem por trás dessa matéria? Que parecia tão boa, que não havia polêmica. Nós apenas queríamos o rito oficial da casa. Nós apenas queríamos discutir com os interessados, os prefeitos, os vereadores. Só isso. Então, como é que nós vamos votar uma matéria sem conhecer? Eu pergunto aos deputados de governo, Vossas Excelências, como é que Vossas Excelências vão votar uma matéria que não conhecem? Não conhecem. Eu quero perguntar a qualquer um sobre qualquer artigo dessa lei agora. E quero ver alguém de Vossas Excelências responder. Nem só o deputado Wanderlei Barbosa. Nem os deputados de governo, nem os deputados de oposição conhecem a matéria. Por uma razão simples. Ela não foi discutida. Em momento algum ela foi discutida. Ninguém conhece a matéria. Então, o meu voto, eu já antecipo. Eu vou me abster de votar nessa matéria. E peço a todos aqueles que concordem com o que eu disse nessa tribuna, que se abstenham também. Muito obrigado. Com a palavra para a discussão da matéria, o deputado inscrito, deputado Wanderlei Barbosa. Enquanto o deputado se coloca, só a título de informação, avocar matéria de praxe e regimental. Por vários momentos, outras matérias foram avocadas por esta Assembleia e por outros presidentes que me antecederam. Então, caso alguma pessoa não tenha conhecimento de avocação pelo presidente de matérias, é porque precisa realmente analisar o que aconteceu no passado. Os deputados que o parlamento é aberto e isso é tranquilo. Quanto à procuradoria, é um órgão da casa que está para fazer o correto. Está para não servir o presidente da casa. Está para servir o correto e a lei. Quanto a desgaste, tudo que é legal, a oposição tem o papel de fazer oposição e querer realmente promover um desgaste na situação e vice-versa, a situação também quer fazer isso. Então é um jogo político. Esta presidência está dentro do regimento, está cumprindo com o seu papel de forma legal. Com a palavra, o deputado Wanderlei Barbosa. Senhor presidente, caros deputados, senhor presidente, no dia 3 de setembro deste ano, nós apresentamos uma matéria semelhante, essa que está pautada na ordem do dia de autoria do governo, que veio à pauta só no mês de outubro. E nós, me causa tristeza, ver que uma matéria dessa importância, ela não pôde passar por uma discussão nem na casa e nem nos municípios. Até porque, senhor presidente, uma matéria dessa envergadura, ela precisa ser discutida porque não é uma matéria envolvendo só parte do Estado, envolve municípios. E nós tivemos um cuidado. Nós tivemos um cuidado, deputado Stalin, de ir à cidade de Vossa Excelência, em Mira Norte, e junto com o prefeito e com os vereadores, abrir uma discussão a respeito de todos os artigos, de todos os itens contidos nesse projeto. Depois nós fomos a Silva Nobres, nós fomos a Aparecida, nós fomos a Porto Nacional, junto com o deputado Tony Andrade. Nós abrimos a discussão, tiramos dúvidas. Aquilo que era de sugestão para aperfeiçoar esse projeto, nós fomos recebendo como título de informação. Para ser transformado em emendas e apresentado, junto com o projeto, no momento oportuno, nas comissões. Ora, eu digo aí, presidente, eu não tenho desejo de votar contra essa matéria. Eu tenho o desejo que essa matéria seja aprovada. Mas que ela não fosse fruto de um atropelamento da maneira que foi. Eu lamento profundamente que isso aconteça dessa forma. O meu posicionamento na bancada
não permite que eu concorde com tudo que vier de todas as maneiras. Eu tenho que, olha, eu preciso ter uma personalidade, eu tenho autonomia para, como deputado nessa casa, de apresentar projetos. Era preciso que essa matéria fosse discutida. Ora, se Vossa Excelência deu a mim a autonomia, deu para mim suporte para que eu fosse aos municípios discutir essa matéria, ela precisa ter, eu precisava ter tido da mesa diretora uma consideração. Eu estou triste com essa maneira que essa matéria foi votada, está sendo votada hoje. Nós vamos criar, e aí estão dizendo para mim que a minha matéria é inconstitucional. Mas ela não recebeu nenhum parecer. Nós não tivemos a oportunidade de ter um parecer dizendo assim, ó, a sua matéria é inconstitucional, por isso você não pode apresentar essa matéria, porque ela gera despesas para o Estado. E não é isso que está falando o meu projeto. E aí eu vou fazer uma leitura, senhor presidente, de um artigo importante. O artigo 16, fica o Poder Executivo autorizado a criar, mediante lei complementar, entidade autárquica de caráter territorial, com a fim de integrar organização, planejamento, execução e funções públicas de interesse comum. Eu não estou criando, nós estamos autorizando, essa casa está autorizando o Poder Executivo a criar. É só para deixar claro para essa casa que essa matéria não é inconstitucional. Mas se existe um desejo do governo de ser o autor desse projeto, nós votaremos. Eu não quero é prejudicar municípios importantes. Eu não quero de nenhuma natureza prejudicar uma prestação de serviço de uso comum dessa região inteira. Aí, deputado Eduardo, eu vou votar a favor da matéria. Eu acho que eu não votar nessa matéria, eu estarei prejudicando a organização urbana dos municípios que se avizinham a Palmas. Mas eu voto com uma tristeza. É lamentável que nós chegamos ao ponto de uma matéria como essa ser retirada sem passar por nenhuma das comissões da casa e de maneira por inconstitucionalidade. Ela não é inconstitucional. A matéria não é inconstitucional. A origem da matéria está correta, é de um dos membros dessa casa, autorizada pelo povo desse Estado. Mas aí, presidente, eu vou votar nessa matéria. O senhor ligou para o governador, eu nunca estive neste mandato, em nenhum momento, a não ser com o prefeito Carlos Amastra, nós tivemos uma vez em visita ao governador, não era para visitar, não era o governador, era o secretário de Relações Institucional, e eles me levaram até o gabinete do governador. Em apenas esse momento estive lá. E eu estive lá, mostrar alguns projetos, o meu já tramitava nessa casa. O meu já tramitava. Então eu quero dizer apenas da minha tristeza, da minha insatisfação, deputado Marcelo Leles, mas não quero que essa matéria não seja aprovada, não quero que essa região do Estado não tenha a região metropolitana criada, porque eu vejo que o projeto é importante, que ela vai ajudar a desenvolver essa região inteira. Mas é lamentável, presidente, é preciso que esta casa ela nos trate com a autonomia confiada pelo povo desse Estado. É necessário que nós, deputados, tenhamos a nossa autonomia e as prerrogativas concedidas pelo povo garantidas. Eu não posso chegar aqui e apresentar um projeto sem nenhum parecer, dizer que ele é inconstitucional e eu aceitar isso. Eu não posso. Eu lamento profundamente. Profundamente. Lamento profundamente, presidente, tanto por parte de Vossa Excelência, quanto por parte do governo, que o governo deveria ter discutido esse projeto, cientificado todos os prefeitos, os presidentes de câmaras, os presidentes de associações comerciais, tratar dessa maneira, da maneira que ela deveria ser tratada, aperfeiçoado esse projeto. Esse projeto é bom, mas ele não pode criar um conselho que os prefeitos que são partícipes desse conselho não saibam qual é a sua cota de representatividade junto ao conselho da região metropolitana. Então, diante disso, eu quero lamentar. Agora, eu vou votar favorável à matéria? Vou votar favorável. Eu não quero que não tenha, mas eu quero que a minha ideia de criar a região metropolitana esteja assegurada na minha fala, agora aqui, como idealizador da criação da região metropolitana dessa cidade, desta região, envolvendo vários municípios, e algumas dúvidas nós temos que tirar. Por que que, por exemplo, Oliveira de Fátima e Pugmil estão contidos na região metropolitana e Nova Rosalândia não está?
aí nas emendas a gente iria fazer essas correções, oportunidade que não tivemos. E o prefeito Enoque esteve no meu gabinete pedindo uma audiência pública ali para que fosse sugerida a inclusão da região, do município de Nova Rosalândia na região metropolitana. Infelizmente, isso não pôde ser possível, porque nós não tivemos a oportunidade de, nas comissões, fazer o debate, fazer as emendas, propor alterações no projeto, aperfeiçoamento do mesmo. Então, nós lamentamos por isso, que um projeto desse aqui ele poderia ser muito melhor construído com a participação de todos, com a discussão ampla e da maneira que está sendo colocado, infelizmente, não vai poder ser feito neste momento. Até podemos fazer depois, por intermédio de leis complementares. Mas nós queremos assegurar a Nova Rosalândia e outros municípios que eles estarão fazendo parte da região metropolitana. Quero informar o deputado Vanderlei, meu amigo deputado Vanderlei, e idealizador da região metropolitana de Palmas, que entendo perfeitamente o anseio de que o projeto fosse de autoria de Vossa Excelência. Quero só relembrar a Vossa Excelência que ontem avisei a Vossa Excelência que a Procuradoria da Casa havia emitido um parecer pela inconstitucionalidade do projeto de Vossa Excelência. Então, existe, ao contrário do que Vossa Excelência coloca, existe um parecer de inconstitucionalidade, que não tira o mérito de Vossa Excelência de interesse, de vontade de criação da região metropolitana de Palmas. E como nós tivemos as prerrogativas regimental, a presidência dessa casa entendendo a importância que tem para Palmas e para toda a região da criação deste projeto, da criação desta região metropolitana, nós avocamos, que é natural, é normal, é legal, avocamos e estamos colocando em deliberação. Existe a Procuradoria da Casa, ela é legal e ela fez essas observações da inconstitucionalidade do projeto por parte de parlamentar. Com a palavra para encaminhamento do voto, para encaminhamento do voto, Vossa Excelência tem 2 minutos para encaminhamento do voto, deputado Elibor. Presidente, eu estou levantando questão de ordem. Questão de ordem cabe ao presidente. Não, deputado. Questão de ordem cabe um direito regimental. Conceder ou não a questão de ordem, deputado. Eu estou pedindo questão de ordem, senhor presidente. Pois não, deputado. Vossa Excelência tem 2 minutos. Agradeço a Vossa Excelência por entender esse direito desse parlamentar. Senhor presidente, essa matéria em regime de urgência, ela está no artigo 186, venceu o prazo das comissões, foi avocada por Vossa Excelência. Mas existem alguns itens que não podem ser dispensados. Não se dispensam os seguintes requisitos: publicação e distribuição em avulso de proposição principal e, se houver, das acessórias. Eu, por exemplo, não sei, não conheço a publicação do parecer da Procuradoria. Eu desafio a presidência a dizer que isso está publicado no Diário da Casa. Eu queria saber, e tem que estar publicado. Ponto de número 2. Pareceres das comissões ou do relator designado. Aí Vossa Excelência vai dizer que não houve essa questão do relator, porque foi avocado, porque a comissão não fez nada. Só que a publicação do principal, ela acontece quando a matéria é entregue, mas das acessórias acontece depois, que são os pareceres da Procuradoria, os pareceres de pedido de vista, etc., são as publicações acessórias. Outra coisa que é questionável, senhor presidente, é que o regimento diz que qualquer matéria, aí não fala se em regime de urgência ou não, tem que ser dado para a hora do dia na sessão anterior. Diante de tudo isso, senhor presidente, para resolver a polêmica, acredito que Vossa Excelência vai exercer a democracia, eu quero trazer à baila o artigo 119. Serão verbais ou escritos, e este requerimento é verbal e antes da votação da matéria,
e dependerão de deliberação do plenário os requerimentos não especificados nesse regimento e os que solicitem, inciso 8º, adiamento de discussão e votação. Então, eu estou requerendo a Vossa Excelência o adiamento da discussão e votação dessa matéria. Senhor presidente. Pela Vossa Excelência concluiu, deputado, 2 minutos. Só para colocar para Vossa Excelência que os requerimentos que é exigida a publicação, ou melhor, as matérias que são exigidas a publicação, a Assembleia realmente faz as publicações. Parecer e da Procuradoria da Casa, esses não é exigido, não são exigidos que seja publicado. Então, por isso não foi feita a publicação do parecer de relator e nem da Procuradoria. Pela ordem, quanto ao pedido de adiamento da discussão, a assessoria está. Estou aguardando a assessoria que me passe a posição. Pela ordem, para discutir a matéria, para encaminhar o voto, deputado? Para encaminhamento do voto, deputado José Augusto. Senhor presidente, o nosso voto, eu antecipo, eu vou me abster da votação dessa matéria, por entender que nós estamos perdendo a grande oportunidade que essa casa teria de enriquecer esse projeto. Eu acho que foi uma decisão de forma assodada. Se ela encontra fundamento, se ele encontra fundamento no presidente de avocar a matéria para o plenário, é um fato, mas a não informação e publicação da ordem do dia 24 horas antes é outro fato que interfere na legalidade do ato. Mas não quero entrar muito nesse mérito, porque já foi pedido o adiamento dessa matéria, no qual eu concordo, seria uma parte que eu gostaria de ter solicitado, mas o deputado Eli Borges assim o bem fez. Mas a região metropolitana, ela traz tantos e tantos benefícios, se bem feita, se bem aplicada, e evita tantos e tantos transtornos, se não for debatido muito bem feito, porque muitas vezes determinado prefeito entende que vai perder a autonomia. Outros entendem que vão sofrer basicamente uma inversão das suas possibilidades, com ingerenciamento de governos, com ingerenciamento de órgãos. Eu dou um exemplo. Município X, se ele tiver uma secretaria de meio ambiente, ele não precisa de passar pelo Naturatins. Já se for metropolitano, como é que vai ficar a competência ambiental? Então, esse projeto precisava ser debatido de forma aberta, madura, transparente, com todos os envolvidos, com audiências públicas nesta casa. Então, esse é o sentido que eu quero dar na minha fala. Já estou encerrando, senhor presidente. É só esse sentido que nós precisaríamos aprofundar o debate. Mas não acho que passou de hora. Mesmo com essa autorização, assim que voltarmos os anos, vamos voltar a esse tema e convocar todo mundo para, se através de lei complementar, algum defeito possa ser corrigido. Muito bem, deputado. Eu coloco em deliberação quanto ao pedido de adiamento feito pelo deputado Eli Borges, do adiamento de votação da matéria. Os deputados que concordarem em adiar a matéria permaneçam como estão, adiar a discussão da matéria e a votação. Os deputados que não concordarem com o adiamento se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Me ajuda a contar. Eu solicito a assessoria que me ajude. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 deputados favoráveis à continuidade da votação da matéria.
Com a palavra o deputado Stalin Bucar. Presidente, eu pedi a inscrição para discutir a matéria. Eu firmei a inscrição para discutir a matéria. Senhor presidente, Vossa Excelência tem 10 minutos, deputado. Senhor presidente, o senhor podia nominar os deputados que votaram? Antes dele discutir. Queria que o senhor nominasse os deputados. Estou em dúvida quanto à contagem. Nomine os deputados, por favor. É um direito. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhoras e senhores da imprensa, da galeria, da tribuna, quero cumprimentar aqui todos os valorosos policiais do nosso Estado, na honrosa presença do comandante-geral, Coronel Benício. Senhor presidente, que bom que há um país democrático, que há um estado de liberdade nesse Brasil, que as pessoas falam o que querem, o que pensam, e que com as imunidades parlamentares garantidas pela Constituição, pode até falar o que não deve, o que não deveria. Senhor presidente, eu já fiz parte da oposição nesta casa. Sei perfeitamente que os deputados de oposição fazem este tipo de manobra, de chicana, para poder tumultuar o processo e tirar vantagem política. E tirar vantagens políticas. Esse é o papel exercido pelos deputados de oposição, que não tem outra forma de exercer o seu mandato a não ser criticando, a não ser denunciando, a não ser provocando, porque sabem que de outra maneira não tem como aparecer. Porque não tem condições de levar os benefícios que a nossa população está esperando de quem o povo elege e escolhe democraticamente para ser governador do Estado, para ser os seus representantes como parlamentares. Eu acabei de ver uma injustiça, presidente. Eu acabei de ver uma injustiça que foi dito pelo parlamentar em relação à presidência e à Vossa Excelência, que simplesmente está cumprindo o regimento. Ou então rasga esse papel que foi aprovado por esta casa e pelos parlamentares, e que é a Bíblia, que é o código de nós parlamentares, é exercer o que diz o regimento interno dessa casa. E Vossa Excelência está coberto de razão, está dentro da legalidade. Deputado que invoca artigo 186 é porque não está lendo o regimento da casa, porque o artigo é o 180, presidente, que diz o seguinte, capítulo 2º, dos projetos de iniciativa do governador do Estado, com solicitação de urgência, que é o caso da proposta para criar a região metropolitana. Região metropolitana que vai se organizar para crescer, para desenvolver, para gerar emprego, para que os municípios possam ter mais condições financeiras de solucionar os seus problemas. E o governador, com toda boa intenção, já marcou viagem para trazer dinheiro para implementar esse projeto tão debatido pelo deputado Wanderlei Barbosa, que inclusive percorreu vários municípios, em várias câmaras municipais, debatendo sobre a importância de um projeto
que o governador Siqueira Campos quer implementar e que a oposição quer inviabilizar. Mas não vão conseguir, não. Democracia é para votar quem tem maioria. Se aprova no parlamento é quem tem mais voto. E não adianta chiarem, não. Porque não vão inviabilizar um projeto que vai ajudar o estado do Tocantins a desenvolver e crescer. Os senhores parlamentares que pensam dessa forma, eles estão querendo o subdesenvolvimento do estado, que é inviabilizar o progresso do Tocantins, que foi criado para ser modelo, para desenvolver, para que aqui se possa produzir. E é através de dinheiro de fora, senhores deputados, é que tem que vir para investir. E esse projeto que o governador e Vossa Excelência coloque em votação dentro da legalidade, que o artigo 180 diz o seguinte: o projeto de lei de iniciativa do governo do estado, para o qual tenha solicitado urgência, fim do prazo de 45 dias do seu recebimento pela Assembleia, sem a manifestação definitiva do plenário, será incluído na ordem do dia na primeira sessão subsequente. Aí é que vem, sobrestando-se a deliberação quanto aos demais assuntos. Sobrestando a deliberação quanto aos demais assuntos para trás, para que se ultime a sua votação com a deliberação e o encaminhamento do presidente da casa. Parágrafo 1º. A solicitação do regime de urgência poderá ser feita pelo governador do estado depois da remessa do projeto em qualquer fase do seu andamento, aplicando-se a partir daí o disposto no capto deste artigo. Parágrafo 2º. Vou encerrar, senhor presidente. Parágrafo 2º. O prazo previsto no capto desse artigo não corre nos períodos de recesso da Assembleia Legislativa. Portanto, senhor presidente, o que nós precisamos é estar dentro da legislação, é cumprir o regimento. O resto fica para a discussão política, que é salutar. E isso nós queremos debater, mas queremos o bom senso dos ilustres deputados da base de oposição, que deixa o estado crescer através das propostas que vem trazer desenvolvimento pelo estado através do Poder Executivo. Muito obrigado, senhor presidente. Atendendo a solicitação de contagem dos votos, os votos favoráveis à permanência da matéria: deputado Stalin Bucar, deputado 1, deputado Bonifácio 2, deputado Carlão 3, deputado Vilmar Detran 4, deputado Eduardo Ertin 5, deputado Iderval Silva 6, deputado Osíris Damaso 7, deputado Toninho Andrade 8, deputado Amélio Caires 9, deputado José Geraldo 10, deputado Palito 11, deputado Palito 11, e da que foi contrário foram 9 votos, pois a deputada Jos Nunes acabou de chegar. Com a palavra o deputado Zé Roberto. Não, deputado Zé Roberto, para discutir tem que ser feita anteriormente a discussão da matéria. Vossa Excelência, aqui não tem a inscrição, deputado. Vossa Excelência, é para encaminhamento de voto. 2 minutos, deputado. Eu pedi para o primeiro. Vossa Excelência, eu estou com a inscrição do segundo secretário, deputado. Vossa Excelência não escreveu. Vossa Excelência, o primeiro que pediu aí no painel para fazer a indicação do encaminhamento de voto. Vossa Excelência tem 2 minutos. É para discutir a matéria. Vossa Excelência tem que fazer aqui na mesa com o segundo secretário, deputado, a inscrição que tem aqui pelo segundo secretário. Mais uma arbitrariedade, Vossa Excelência, já estou acostumado. E no segundo turno eu vou pedir, já quero pedir a minha inscrição para discutir a matéria. Já tem que ser desse jeito, porque... Vossa Excelência, faça com o segundo secretário.
Olha, o que nós estamos vendo hoje é mais uma vergonha protagonizada pelo presidente Sandoval Cardoso. Eu, por diversas vezes, já me pronunciei sobre outros assuntos com as atitudes antidemocráticas, que não respeitam os deputados, não respeitam o regimento e de subserviência ao Palácio. E isso é aqui de novo. Até mandar o deputado calar a boca agora, ele mandou o deputado de Estado calar a boca e sair lá do plenário, sair lá da mesa. É uma vergonha o que nós posicionamos aqui. O deputado Sandoval envergonha essa casa. Ele envergonha essa casa, envergonha a democracia. Não dá valor nos votos que ele teve. Até isso ele mandou falar. Então, gente, é muito triste. O Estado subiu, mostrou esse regimento. Nada que mais rasga esse regimento que é o deputado Sandoval. Nada. Ontem, numa propositura para impedir a investigação do GPREV, ele instalou uma CPI que nem regimento tinha, nem pedido de inscrição tinha, de deputados que assinaram. Então, não fala em regimento, isso é uma vergonha o que a gente, a cada dia a gente assiste ocupado por essa mesa, deputado Marcelo Lelis. Isso aqui hoje é mais uma vergonha, né? Ser aprovado uma medida de criar uma região metropolitana sem uma discussão na Assembleia, porque não é o dono da Assembleia e você tem que se inscrever igual todos os deputados. Eu, como presidente da casa, a situação de cada parlamentar e de questionar o meu posicionamento e eu sigo o regimento, eu sigo simplesmente o regimento. O que um deputado ou outro deputado pensa a meu respeito, eu até vou realmente seguir alguns conselhos. Eu não vou nem rebater. Porque existe, além da Assembleia, existe a Justiça. Se alguma coisa aqui estiver sendo ilegal, é simples, é ir para a Justiça e derrubar. Nós estamos cumprindo com o regimento desta casa. Nós estamos cumprindo. Agora, porque um deputado tem vontade, as vontades dele eu não posso fazer, porque eu tenho que fazer para os outros 23. Eu tenho que servir aqui como um juiz, um mediador, e é o que eu estou fazendo. Em alguns momentos, tomar uma posição própria, que é o que eu venho fazendo nesse caso. Entendi como presidente da casa que é uma matéria importante ao desenvolvimento do Estado e avoquei a matéria dentro do regimento. O que cada parlamentar pensa de mim, infelizmente, eu não posso mudar. Com a palavra, o deputado Tonho Andrade. Primeiro, eu quero fazer uma saudação a todos, em especial os policiais militares que aqui se encontram, na pessoa do coronel Benício. E quero aqui, senhor presidente, me associar ao deputado Wanderlei Barbosa. Fazer das suas palavras as minhas palavras. Quero parabenizá-lo pela forma que ele conduziu esse projeto aqui na casa. Fez várias audiências públicas no Estado. Trabalhou dia e noite em benefício desse projeto. Eu tive a oportunidade de acompanhá-lo em uma audiência pública lá em Porto Nacional, onde a gente ouviu a comunidade portuense, onde a gente ouviu os vereadores da cidade, onde a gente ouviu o prefeito da cidade, e foi unânime a fala lá em Porto Nacional, da alegria em receber a criação da região metropolitana. Porto Nacional vai ser uma cidade beneficiada com a criação da região metropolitana, não só Porto Nacional, mas como outras cidades que incluem o nome dessas cidades junto com esse projeto. Mas eu gostaria aqui de mencionar a importância que foi feito, que o deputado Wanderlei Barbosa o fez diante do seu projeto. É semelhante o projeto do deputado Wanderlei Barbosa com o projeto do governo do Estado. Então, essa, para mim, não tem dificuldade de votar nesse projeto, porque conheço profundamente o projeto do deputado Wanderlei Barbosa e sei da importância que vai ser esse projeto para essas prefeituras, principalmente aquelas prefeituras de pequeno porte, principalmente aquelas prefeituras que hoje passam dificuldade.
essa criação da região metropolitana vai tirar da dificuldade essas prefeituras que estão em dificuldade. Então, senhor presidente, eu quero aqui colocar o meu voto, e o meu voto vai ser favorável a esse projeto, porque sei que ele vai ser importante para essas cidades que vão participar da região metropolitana. E só para finalizar, eu queria deixar aqui, parabenizar o deputado Vanderlei Barbosa pela forma que ele conduziu esse seu projeto, que é semelhante ao projeto do governo do Estado. Com a palavra, para encaminhamento do voto, deputado José Bonifácio. Senhor presidente, senhores deputados, eu acho que ninguém pode ser crucificado porque está obedecendo a lei, o regimento interno. O regimento interno não foi feito por nós, e mesmo se assim o fosse, nós estaríamos delegando direito ao presidente para avocar qualquer matéria, como está escrito aí, depois de 45 dias, não importa a fase que ela está. Pode com parecer, sem parecer, com audiência pública, sem audiência pública. Se Vossa Excelência agiu de acordo com o regimento, não pode ser crucificado. Se for autoritário, ditatorial, é o regimento. E não a pessoa que faz uso de um instrumento que foi colocado nas suas mãos para ele governar uma casa. Mas eu me lembro, há pouco tempo atrás, de duas matérias e que nós fomos atropelados e ninguém reclamou nada. A primeira foi a emenda dos remanescentes de Goiás. Na hora de ser votado, e nós já fazendo greve aqui, nós estávamos fazendo, era greve, não era estalo. O governo manda uma medida provisória que atende à situação e nós votamos satisfeitos. E a nossa emenda, não sei para que armário foi. Ninguém reclamou. Mas eu me lembro também que, um pouco mais atrás, nós fizemos um projeto diminuindo as multas do IPVA e várias taxas do trânsito. De repente, veio um projeto do governo semelhante. Quer dizer, eu propus baixar a multa do IPVA para 2%, o governo deixou em 3,5% e atropelou tudo. E, aliás, o projeto dele teria que ser anexado ao meu, porque estava tramitando primeiro. Mas, como eu era marinheiro de primeira viagem, não sabia disso, o meu está lá na gaveta do Madeira, na Procuradoria-Geral, e ninguém reclamou, porque também atendeu a situação. Agora, nós já no último dia deixarmos de votar um projeto desse, eu digo com toda certeza, se fosse Araguaína, na minha cidade, eu votaria de olhos fechados. Mas como eu tive a informação deputado. Do deputado, só para concluir, do deputado Toninho Andrade, que o projeto satisfaz ao grande amigo e prefeito Otoniel Andrade, aí eu voto com prazer, sabendo que estará atendido o princípio ou o pressuposto de que ele foi encaminhado. Com a palavra para encaminhamento do voto, deputado Eli Borges. Senhor presidente, eu tenho 2 minutos. Eu poderia levantar outra questão de ordem, mas vou resumir tudo aqui. Está havendo um equívoco do deputado Stanley Bucar, mas, assim, coisa absurda. Vossa Excelência, em 45 dias, pode avocar matéria, mas o regimento está dizendo que pode avocar em detrimento de outras normas regimentais. O senhor pode avocar, é direito que lhe assiste. Agora, como avocar é outra questão. Como avocar? Anunciando a sessão extra e as matérias que serão votadas, colocando a ordem do dia pelo menos um dia anterior, e, sobretudo, o artigo 133, que não se dispensa a publicação da peça principal e das acessórias. O parecer da Procuradoria é uma peça acessória do processo. Nada, mais nada, mais nada, nada, nada pode impedir que isso esteja no Diário da Assembleia. É uma peça acessória. Tudo tem que ter. Então, não adianta. Pode avocar e incluir na hora do dia, obedecendo o que manda o regimento para como incluir na hora do dia. Essa é outra questão que não adianta Vossa Excelência tripudiar e debater. Como colocar na hora do dia que está errado? Não tem publicação,
não foi no dia anterior. O presidente disse aí que disse as matérias que ia votar hoje. Se ele fez isso, ele só obedeceu essa parte, faltou duas. Oferecer a ordem do dia no dia anterior, estou repetindo, publicar a parte acessória que é o parecer da procuradoria, e nada dispensa isso, nem matéria em regime de urgência. Eu sou do líder do PROS aí, deputado Leles aí, é uma bancada que está se formando, deputado Sargento Aragão, nesse momento é o PROS, cada um vai ficar livre para votar como queira, senhor presidente. Eu quero, nessa primeira votação, me abster, porque eu não tenho segurança, eu não sei nem o que, é que eu estou votando. Não sei. Eu não sei o que, é que a procuradoria escreveu, eu não sei. Então, só tem um caminho, me abster, porque eu não sei o que, é que eu estou votando direito. Com a palavra, para encaminhamento do voto, deputado Marcelo Leles. Senhor presidente, em primeiro lugar, pedir a Vossa Excelência que, de forma clara, possa responder o deputado Eli Borges quanto à obrigatoriedade da comunicação da ordem do dia com 24 horas de antecedência, deputado Eli Borges. Hein, deputado Eli? 24 horas? No dia anterior. Está no regimento interno. Se Vossa Excelência está usando o regimento como fez nessa matéria, o senhor podia responder isso. Se foi publicado com antecedência que o nosso regimento obriga essa matéria. Esse é um ponto. Esse é o ponto, senhor presidente. Então, antes de encaminhar o voto, eu gostaria de escutar a Vossa Excelência quanto a isso. Vossa Excelência termina, eu vou fazer, assim que Vossa Excelência terminar de usar os 2 minutos, eu vou fazer o meu questionamento, a resposta de Vossa Excelência. Como disse o deputado Eli Borges, não há o que fazer, não há outra alternativa, a não ser aí retirando 2 deputados, o deputado Vanderlei Barbosa, autor do requerimento, conhecedor profundo da sua proposta, e o deputado Toninho Andrade, que participou de uma audiência em Porto. Tirando esses 2 deputados, nenhum de nós tem a mínima condição de votar essa matéria, porque nós não conhecemos a matéria. Nós não conhecemos. Então, como Vossa Excelência nos obrigou a estar nessa posição, não há como deixar de me abster da matéria, considerando que ela pode, sim, ser uma boa matéria. Eu não só determinei à assessoria da Casa que incluísse a matéria na pauta, como está registrado nos anais da Casa, no momento em que convoquei a sessão extraordinária, a qual nós estamos realizando, no momento da convocação eu citei quais as matérias iriam fazer parte da pauta desta sessão, que aconteceu ontem. Com a palavra, o deputado Sargento Aragão. Senhor presidente, eu estou numa situação complicada, porque me abster, eu não me abstei, porque nunca me abstive nessa casa. Ou eu voto contra ou a favor. Então, olha o dilema. Como é que eu faço? Sem conhecer a matéria, na sua totalidade, apenas pelos discursos e pelas informações do projeto, e fico numa situação complicada. Tenho certeza que na hora da votação não vou me abster. Até porque nunca fiz isso nesta casa, não é hoje que vou fazer. Mas assim, senhor presidente, nós queremos também lamentar a falta de entendimento nesta casa. Eu acho que tudo isso está acontecendo por não ter tido uma reunião com os parlamentares antes. Eu acho que tanto a mesa diretora como nós, parlamentares, pedem todos os anos, ou seja, nos finais, para colocar as matérias. Terça-feira mesmo eu fiz um pedido à Vossa Excelência, na outra semana, próxima passada, pedindo para que se fizesse um esforço conjunto e colocasse todas as matérias de deputados e do governo nas comissões para que a gente pudesse analisar e cada um se posicionasse para votar contra ou a favor, ou se abster da forma como quisesse. E me parece que não está vindo todas essas matérias nas comissões. É uma pena, porque nós temos vários projetos lá e que poderia dar andamento. Eu quero lamentar por isso e por esta falta de atendimento e entendimento aos parlamentares. Por outro lado, na hora
da votação e já encaminhando o voto, senhor presidente, eu tomo a decisão de votar favorável. E vou dizer por quê. Sei que a criação de região metropolitana, e dito já pelo autor e pelo próprio deputado Marcelo Leles, é uma das melhores que existe. E quando eu tomo a posição de votar a favor, poderia estar votando contra. Isso depende daquilo que você está vendo. Não faça me abster, porque nunca me abstive nessa casa. Não será a primeira vez hoje. Seria um voto tranquilo. Mas eu vou votar favorável à matéria, sem conhecer o conteúdo do projeto, mas pela a informação e pela continuidade do que é a criação de uma região metropolitana e do benefício que pode vir. Só peço que a gente tenha a oportunidade de verificar tudo o ano que vem, porque esse ano não tem mais jeito, e de o que tem por trás disso. Algo muito bom deve ter, que a gente não conhece. Era só isso, senhor presidente. Só quero informar à imprensa e aos presentes que toda matéria, quando é dada entrada na casa, seja quando vem do Executivo ou do Judiciário ou do Ministério Público, e esta matéria que estamos discutindo foi dada entrada no dia 8 de outubro, ela, além de publicada no Diário da Casa, ela é distribuída uma cópia a todos os gabinetes dos parlamentares. Ou seja, nós temos exatamente 79 dias que foi entregue no gabinete de cada deputado uma cópia desta matéria. Com a palavra, para encaminhamento do voto, o deputado Freire Júnior. Senhor presidente, encaminho o voto contrário à matéria, sem conhecê-la. O meu voto é contrário pela forma como está sendo colocada a deliberação a matéria de tão importante relevância como é essa matéria. E apenas, senhor presidente, para registrar a minha decepção. A forma como a presidência tem encaminhado as matérias importantes nessa casa. Vossa Excelência hoje sentou e está presidindo a mesa com uma voz de arcebispo, com uma voz mansa. Não é o usual. Vossa Excelência tem que ter uma voz firme e forte. E apenas, senhor presidente, para deixar registrado, guarde com Vossa Excelência essa frase. Bem te vi que acompanha João de Barro, vira ajudante de pedreiro. Não se permita esse papel, senhor presidente. Vossa Excelência é um homem que merece, de todos nós, o respeito, a admiração, de minha parte, a amizade pessoal. Vossa Excelência hoje não está fazendo o que o deputado Sandoval, na sua verticalidade, na sua honra, faria. Apenas para lamentar e deixar registrado meu voto contrário à matéria, por desconhecê-la. Obrigado, senhor presidente. Deputado, vou me permitir, como Vossa Excelência dirigiu pessoalmente a mim, realmente preciso manter uma estabilidade aqui sentado para definir algumas situações. E a minha voz é a voz que Deus me proporcionou. Eu não tenho como. Quero agradecer pelo conselho. Agora, quero colocar mais uma vez que uma matéria de tal envergadura, por 79 dias que está nesta casa. Uma matéria de tão importância por 79 dias, e eu na responsabilidade de presidente desta casa, de leis, entendo que é mais do que regimental apenas. É necessário que nós possamos votar essa matéria. Com a palavra, para encaminhamento do voto, deputada Amália Santana. Senhor presidente, por não conhecer profundamente a matéria, mas sei que é de importância e poderia ser muito mais se enriquecesse esse projeto no debate, de uma forma mais transparente, vou me abster e vou deixar uma reflexão para essa casa. Nós precisamos conversar mais em 2014, precisamos debater mais, e o diálogo é um instrumento muito importante que a gente precisa utilizar mais nessa casa. Penso que é para todos nós, não é somente para a presidência, é para todos nós. Mas vou me abster do voto. Com a palavra para encaminhamento do voto, deputado Vanderlei Barbosa. Senhor presidente, Vossa Excelência deve ter observado uma preocupação da maioria dos pares, eu não sei se da maioria, em relação à falta de debate que houve em relação a essa matéria. É um desejo que nós temos de organizar
a prestação de serviços de uso comum em toda a região de Palmas e nas regiões mais urbanizadas do Estado. Agora, eu não posso deixar de votar a favor daquilo que eu penso. Eu quero votar a favor dessa matéria, percebendo que faltou debate, faltou diálogo, faltou entendimento, faltou aperfeiçoar um projeto que ele poderia ser muito melhor. Nós esperamos que, da maneira que ele está sendo aprovado, não cause nenhuma preocupação, nem constrangimento, nem perda para os municípios. Isso é uma preocupação que o deputado Toninho Andrade percebeu nos vereadores, na gestão de Porto Nacional, da mesma forma que eu percebi aqui em Palmas, que eu percebi em outros municípios. Então, essa preocupação nós temos. Agora, eu tenho o desejo de criar, de contribuir para a sua criação. Se eu votar contrário, eu não estarei contribuindo com isso. Então, eu vou votar a favor da matéria, com essa preocupação que tive desde o princípio. Acho que deveria, esse comportamento dessa matéria não deve ser uma prática nessa casa, porque ela realmente prejudica o bom andamento das matérias e fere também nós como parlamentares. Eu me sinto verdadeiramente, senhor presidente, eu me senti ruim vendo uma matéria que eu discuti tanto nos municípios, no final, nada disso ser aproveitado para a aprovação de uma matéria tão importante. Então, essa foi a minha indignação, a minha tristeza em relação a essa matéria. Mas eu voto favorável à matéria. Para encaminhamento do voto, o deputado José Geraldo. Senhor presidente, é para encaminhar um voto favorável a essa matéria, por conhecê-la. Do dia que ela entrou nessa casa, que eu assinei o protocolo de recebimento, eu li a matéria. A partir daí, busquei algumas informações e me convenci da necessidade de votar essa matéria conforme esse projeto que veio do governo, haja vista que muitas inconstitucionalidades foram suscitadas e muitas declaradas no Supremo Tribunal Federal de algumas regiões metropolitanas pelo Brasil afora. E essa do Tocantins, ela está escorada na legislação paulista, que já está devidamente declarada constitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Então, por conhecer a matéria, por saber da necessidade de se aprovar esse texto sem emendas e sem ressalvas, é que eu voto favoravelmente. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Raimundo Palito, para encaminhamento do voto. Senhor presidente, eu também queria fazer uso da palavra, fazendo minhas palavras, palavras do deputado Toninho Andrade e do Vanderlei Barbosa, grandes conhecedores dessa matéria. Essa matéria foi distribuída há 79 dias. Nós podemos alegar tudo aqui, senhor presidente, menos desconhecimento da matéria, porque nós tivemos 79 dias para analisar a matéria e, se não fizemos, a culpa é nossa, não é da mesa diretora e muito menos da situação que Vossa Excelência causou hoje. Eu queria encerrar minhas palavras parabenizando Vossa Excelência pela maneira como a Vossa Excelência está conduzindo essa sessão, sereno, aceitando todo tipo de provocação, mas moldado na serenidade, na ética e, acima de tudo, fazendo cumprir o regimento interno dessa casa. Parabéns, Vossa Excelência, e voto favorável à matéria. Muito obrigado. Está em votação, os deputados que no painel. Votação no painel. Determina a assessoria que coloque o painel para que seja votado. É nominal, não é secreto. É nominal. Favorável à matéria, vota sim. É isso? Quem for favorável, vota sim. Os contrários votam não. E quem quiser abster...
Ok. Aprovada em primeiro turno com 15 votos favorável, 2 votos contrários e 4 abstenções, totalizando 21 votos. Aprovada em primeira fase, vai à segunda fase de discussão e votação. Com a palavra o deputado Carlão da Saniatins. Senhor presidente, eu gostaria de que a Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Comissão de Segurança Pública... Só um segundo, deputado. Com a palavra o deputado Zé Geraldo. Senhor presidente, eram as matérias que constavam na ordem do dia. Ok, É, que as comissões convocassem sessão extraordinária para a reunião das respectivas comissões, presidente. Encerrada a ordem do dia. Como nós passamos... Não havendo as comunicações do grande expediente, encerro a presente sessão, convoco sessão extraordinária para dentro... Oi? Convoco sessão extraordinária para dentro de 1 minuto. Está encerrada a presente sessão.
Sessão extraordinária. Convido o deputado Toninho Andrade para ocupar a segunda secretaria. Deputado José Geraldo para ocupar a primeira secretaria. Convido o deputado Derval Silva para ocupar a segunda secretaria. Com a palavra, o deputado José Geraldo para proceder à leitura do texto bíblico. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros, conforme a necessidade, para que conceda graça aos que a ouvem. Efésios capítulo 4, versículo 29. Com a palavra, deputado Iderval Silva, segundo secretário. Deputado Toninho Andrade, quero agradecer o deputado Iderval e convidar o deputado Toninho Andrade para a segunda secretaria. Com a palavra, o titular, deputado Toninho Andrade, para informar os números das atas das sessões anteriores a serem deliberadas. Senhor presidente, eu solicito de Vossa Excelência que transfira para a sessão subsequente. Caminho a palavra ao primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante do expediente. Mensagem número 89/2013, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei complementar número 9, que altera a lei complementar número 20, de 17 de junho de 1999, que dispõe sobre a organização e o funcionamento da Procuradoria-Geral do Estado. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Ofício número 397/2013, de autoria do senhor, de autoria do Ministério Público do Estado do Tocantins, encaminhando o projeto de lei complementar que altera a Lei Complementar número 51, de 2 de janeiro de 2008, que institui a Lei Orgânica do Ministério Público do Estado do Tocantins e da outras providências. Deve ter viajado. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Ofício número 399/2013, de autoria do Ministério Público do Estado do Tocantins, encaminhando o projeto de lei que altera a Lei número 2580, de 2012, que dispõe sobre a estrutura organizacional dos órgãos e serviços auxiliares de apoio administrativo do Ministério Público do Estado do Tocantins. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Mensagem número 91/2013, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei número 73, que altera dispositivo da lei 1303, de 20 de março de 2002, que reduz a base de cálculo, concede isenção e crédito presumido de ICMS nas operações que especifica. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Mensagem número 92, de autoria do senhor governador do estado, encaminhando o projeto de lei número 74, que altera a lei 2.723, de 16 de maio de 2013, que, modificando a lei 1.303, de 20 de março de 2002,
reduz a base de cálculo, concede isenção e crédito presumido de ICMS nas operações que especifica. A publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Mensagem número 90/2013, de autoria do senhor Governador do Estado, encaminhando o projeto de lei número 72, que altera a lei número 1609, de 23 de setembro de 2005, que dispõe sobre o plano de carreira, cargo e remuneração, PCCR, do Auditor Fiscal da Receita Estadual, AFRE, da Secretaria da Fazenda, e adota outras providências. A publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Eram as matérias que constavam para o expediente, senhor presidente. Passamos à apresentação de matérias. Os deputados que tiverem matérias a apresentar no momento oportuno. Eu faço de forma verbal a apresentação de uma moção de aplauso ao piloto Felipe Fraga, pela... por ter ganho o Campeonato Brasileiro de Turismo, levando no seu carro o nome do Tocantins. Isso, sem dúvida alguma, faz com que o nosso Estado seja enaltecido e seja visto Brasil afora. E ele é um grande talento do nosso Estado. E por Felipe Fraga ser natural de Jacundá, no Pará, eu queria sugerir aqui também, de forma verbal, um título de cidadão tocantinense ao piloto Felipe Fraga. E solicito da assessoria da casa que possa formalizar esse título de cidadão tocantinense. Quero também fazer constar com visita ilustre a esse parlamento, a doutora Etelvina, que se faz presente, que seja registrada como visita ilustre a esse parlamento. Com a palavra, deputado José Geraldo. Senhor presidente, aproveito para solicitar a Vossa Excelência a subscrição desse voto de aplauso e também para solicitar a Vossa Excelência que conste como visita ilustre o primeiro sargento bombeiro Daniel Souza Salles, o Daniel Bombeiro, presidente da ASPRA BMTO, representante dos praças do Corpo de Bombeiro aqui presente. Em nome dele, eu quero saudar toda a polícia militar e os bombeiros militares que nos honram com as suas presenças, bem como todos aqueles que estão conosco nesta manhã, nosso querido magistrado, doutor Elvestre de Brito Maia, que está acompanhando a sessão desde manhã, e o nosso comandante, coronel Benício, em nome dele saudar toda a polícia militar aqui presente e pedir o registro de visita ilustre. Obrigado, senhor presidente. Com alegria que eu faço constar como visita ilustre o coronel Benício, doutor Elvésio, todos os integrantes da Polícia Militar, todos os integrantes do Tribunal de Justiça, os magistrados se fazem presentes, os integrantes dos cartórios do Estado do Tocantins, aqui representado por alguns integrantes, que todos sejam registrados como visitas ilustres a esse parlamento. Não havendo mais matéria, e deputado Zé Geraldo, só para corrigir, lhe concedo a subscrição e aos demais que quiserem fazer a subscrição numa moção de aplauso e no título de cidadão ao piloto Felipe Fraga. A palavra do deputado Palito, Raimundo Palito. Pedi permissão a Vossa Excelência para subscrever também esse título de cidadão. É como um prazer que aceito a subscrição de Vossa Excelência.
Ok. Passamos a palavra ao deputado Toninho Andrade para informar os oradores inscritos no pequeno expediente. Senhor presidente, está escrito pequeno expediente, orador devidamente escrito, deputado José Bonifácio, do PR. Com a palavra o deputado José Bonifácio, por prazo de até 5 minutos, orador devidamente escrito, pequeno expediente. Osíris também, o deputado Damaso faz presente. Oi. Tá, senhor presidente. Peço a minha inscrição para a próxima sessão extraordinária. Okay. Passamos a palavra, não havendo mais oradores, eu passo a palavra ao primeiro secretário, deputado Zé Geraldo, para proceder à leitura da matéria constante do expediente. Na ordem do dia. Ordem do dia, sessão extraordinária número 38, para discussão em plenário no dia 27 de dezembro de 2013. Processos em 2 turnos de discussão e votação. Processo em 2ª fase de discussão e votação. PLG 26, substitutivo. Processo número 406/2013, autor, governador do Estado. Assunto, altera a lei 1758, de 2 de janeiro de 2007, que trata da Agência Tocantinense de Regulação, Controle e Fiscalização de Serviços Públicos, ATR. Está em discussão. Cerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovarem, permaneçam como são. Os contrários se manifestam. É aprovado em 2ª fase. Discussão e votação, vai à Secretaria para a extração de autógrafo. PLG 65, processo 593/2013, autor, governador do Estado, assunto, dispõe sobre a política de turismo sustentável do Estado do Tocantins e adota outras providências. Está em discussão, a discussão está em votação. Os deputados que aprovaram, querem ficar com a comissão, os contrários se manifestam. Aprovada em 2ª fase, discussão e votação, vai à Secretaria para extração de autógrafo. PL 25, processo número 143/2013, autor, deputado José Geraldo, assunto, declara de utilidade pública estadual a Associação dos Oficiais de Arbitragem do Tocantins, ASFATO. Está em discussão, encerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovaram, querem ficar a comissão, os contrários se manifestam. Aprovado em 2ª fase, discussão e votação, vai à Secretaria para a extração de autógrafo. PL 164, processo número 592/2013, autor, deputado Sandoval Cardoso, assunto, concede título de cidadão tocantinense ao senhor Rodolfo Petrilli. Está em discussão, a discussão está em votação. Os deputados que aprovaram, querem ficar a comissão, os contratos manifestam. Aprovado, vai em 2ª fase, discussão e votação, vai à Secretaria para extração de autógrafo. Projeto de lei complementar número 6, processo número 531/2013, autor, governador do Estado, assunto, institui a região metropolitana de Palmas, Metropalmas, e adota outras providências. Está em discussão, encerrada a discussão, está em votação. Os deputados que aprovaram, querem ficar a comissão, os contratos se manifestam. Aprovado em 2ª fase, discussão e votação, vai à secretaria. Ou melhor, esta votação dessa matéria é nominal, feita no painel. Eu já votei. Os deputados que concordarem, votar sim. Os contrários, não. Thank you.
Ok. Encerrado a votação com 14 votos favoráveis, 2 não e 2 abstenções. Está aprovado em segunda fase, discussão e votação, e vai à secretaria para extração de autógrafo. Eram as matérias que constavam na ordem do dia, senhor presidente. Encerrada a ordem do dia. Com a palavra o deputado Amália Santana. Senhor presidente, é somente para saudar os policiais que estão aqui presentes e cumprimentar também a juíza de Colinas que está aqui presente, a doutora Itelvina. Seja muito bem-vinda a essa casa, doutora. Com a palavra o deputado Carlão da Saniatins. Senhor presidente, solicitar aos presidentes da Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e da Comissão de Segurança Pública, para fazer a convocação extraordinária para deliberar sobre as matérias que foram encaminhadas para aquelas comissões. A palavra o deputado Amélio Caires. Senhor presidente, convoco todos os membros da Comissão Constituição, Justiça e Redação para reunirmos extraordinariamente para tratarmos de assuntos de interesse da sociedade, dentre elas o plano de carreira de cargo e remuneração dos policiais, que é um grande anseio da classe. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra o deputado Sargento Aragão. Senhor presidente, também para convocar a Comissão de Segurança Pública para se reunir após a suspensão dos trabalhos para definir matérias destinadas na condição de comissão temática, o assunto para ela indicado. Aproveito a oportunidade, senhor presidente, para registrar também a presença de todos os companheiros da Polícia Militar, do Bombeiro, praças e oficiais, e em nome do Comandante-Geral, Coronel Benício, cumprimento a todos e, da mesma forma, faço o cumprimento aqui a todos os magistrados presentes a esta sessão. Com a palavra o deputado Carlão da Saniatins. Senhor presidente, eu aproveito ainda para que o titular presente, Dervaldo Silva, convoque também a de Defesa do Consumidor e Serviço Público. Com a palavra, então, deputado Marcelo Leves, presidente da comissão. Senhor presidente, convoco a Comissão de Defesa do Consumidor para reunião em separado após a suspensão dos trabalhos. Com a palavra, deputado Zé Bonifácio, Comissão de Finanças. Senhor presidente, convoco a Comissão de Finanças e Orçamento e Tributação para decidir sobre matéria de interesse do povo do Tocantins. Sendo assim feito as convocações das comissões, suspendo a sessão por um prazo de até uma hora. Está suspensa a sessão. Prazo de até uma hora, podendo ser com 20 minutos, sendo que vossas excelências fizerem a deliberação na comissão. Está suspensa a sessão.